E aí, pessoal? Eu sou o Thiago, criador do MáquinaDeCrescimento.com. Eu criei esse blog para ajudar empreendedores e gestores a despertar todo o seu potencial de vendas utilizando marketing e vendas no estado da arte. Nesse vídeo, eu vou te explicar por que que a sua empresa precisa de um processo de vendas. Também vou te ensinar qual é a importância de cada etapa do seu funil e de que maneira tornar seus vendedores mais eficientes e aumentar as suas taxas de conversão. E como um processo de vendas te ajuda a ter vendedores mais produtivos. Uma vez uma empresa me procurou com a reclamação de que dos seus 10 vendedores, apenas um deles estava batendo meta. Mês após mês, todos os vendedores tinham um resultado muito modesto e aquele mesmo vendedor sempre batia suas metas. Outro fato interessante é que 80% das vendas aconteciam nos últimos dias do mês. Isso te parece familiar? O que acontece é que se você não possui um padrão, cada pessoa do seu departamento de vendas vai ter uma performance diferente e fica muito difícil saber o que você precisa melhorar. O cliente percebe essa desorganização e nesse processo fica muito mais desafiador ajudá-lo a chegar a uma solução. Vendas é um negócio complexo por natureza. Existem muitas variáveis em vendas, diferentes necessidades, características de produtos, concorrentes e muitas outras coisas. Para tornar previsível e escalável o trabalho, é necessário diminuir a complexidade, ou seja, criar padrões. Um processo de vendas, ele serve como um passo a passo que vai te ajudar a ganhar cada uma das suas oportunidades. Um bom processo de vendas move as oportunidades para uma decisão de compra final. Aplica-se a muitos tipos de cliente e escala todo o seu departamento de vendas. Um processo de vendas, ele serve para definir o que o seu vendedor precisa fazer e quais são os pontos que precisam ser validados. Por exemplo, como ele qualifica de maneira correta as oportunidades, o que pode fazer com uma oportunidade avance para uma próxima etapa ou quando uma oportunidade deve ser perdida. Gostou do conteúdo? Deixa seu comentário, compartilha com um amigo que precisa estruturar a sua área de vendas. Copia esse link, manda para o WhatsApp, marca ele nessa publicação. Eu criei um processo padrão de vendas no Trello para te ajudar a estruturar melhor o seu processo. Eu vou deixar o link para esse processo aqui no comentário. Até a próxima e vem comigo!